O papa que buqueia, tá bolai, fome, me tingo nes. Pero não quero ele, o duro de mi bana, se bugaia flu. Ando com ideia, cai, te placa na bobina snitch. Todo dia era bota ia me sentir. Todo dia tenho trapa, pelo que tem, mano, de tipo não sabe. E tipo popular, me da placa, switch, tica, tica, chance, chance, e tu não me mesmo. Não, não, confiança, não tá do zeite. Não, foi feito, nem me tingo nes. O caralho, tem esta hora, não, gente. Assim que buqueia, me tingo nes. Oh, mano, que vaso não? Tranquilo, ah, boa noite, duche, me vai um batreano esse dia. E tem alta bem, mesmo não? É, no ribopi. Duche, duche, ribopi, gás. Gás, duchão, esperso. Pega de ando. Pega de ando. Pega de ando. Calma aí, tá? Calma aí, tá? Vamos lá, que ideia, cocô, não? Você me sabe um modo, me mira não aqui. Você é, não? Sim, só. É, bro. Tá, vou sair de